moda é aberta para qualquer estilo. O que é moda? Moda é uma tendência que todo mundo usa, mas o principal da moda é você achar que você combina com ela, senão não tem por que você usar moda. E a Chaval gosta de moda, mas gosta que você esteja dando certo com a moda. Então a gente orienta os nossos profissionais de vender uma roupa que dá certo com a pessoa e que ela se sinta bem com a roupa, senão você não está fazendo uma negociação certa. Negociar com a Chaval, eu acho que quem compra da gente sabe, a gente faz tudo pelo cliente. Cliente da Chaval, eu costumo dizer, a gente não tem clientes, a gente tem amigos. E por isso daí que a gente fala, a família Chaval está incluindo você, está incluindo nossos amigos, nossos clientes, os nossos colaboradores, nossos parceiros. Então, família Chaval é toda pessoa que está de bem com a vida e que quer entrar numa loja aqui também está de bem com a vida. Então a Chaval a gente procura ter alegria, tem música gostosa, tem roupa bonita, tem as meninas que atendem bem, são bonitas, tem eu que sou um cara chato, aborrecido, mas sempre estou de bem com a vida também, então graças a Deus tem a minha mulher, não posso esquecer, hein? A minha mulher, eu sempre brinco, a gente encontra 50%, né, da vida, eu encontrei meus 80%, que é a Val, que para mim é assim, um ser humano, não só como esposa, um ser humano especial. Então o sucesso da Chaval está muito envolvida assim na pessoa da Val. Yeah.
colorido, criativo, sensual. É isso aí, no programa Painel de hoje nós mostramos o melhor da moda da próxima estação. By Chaval, 100% moda, há 10 anos lançando moda. O programa Painel de hoje fica por aqui, mas a gente se vê. Tchau.